Fala galera que curte o canal Aviões e Ondas, beleza? É isso aí, hein? Tô aqui ó, com o meu amigo André, aqui de Santa Bárbara do Oeste, aqui no interior de São Paulo, hein? Estamos a caminho de Viracopos, hein? Acompanhe o vídeo, tá muito legal. Acompanhe aí ó, nosso trajeto indo de Santa Bárbara do Oeste, passando aqui por Americana e pegando a BR até Viracopos, hein? Tá muito legal o vídeo. Se você não é inscrito, inscreva no canal, compartilhe nas suas redes sociais. Eu quero agradecer a todos que compareceu ali durante os 3 dias de gravação ali no VCP em Campinas, beleza? Valeu, é Aviões e Ônibus e VCP Airplanes é o que liga. Top, hein? Tá batizando nós aqui, ó. Que da hora, hein, rapaz? Aí, ó. Aí, Bia, ó. Fomos batizados aí pelo. O azul aqui, ó. O Nelson, ó. Top, hein? Olha o 350, cara. Nossa. Olha o 350, essa boquinha. Olha a Mini aqui, galera, pela primeira vez aqui no VCP. Olha a Mini aqui, vai para a Esté. Alô, Esté, vai para você. A Esté Samuquinha lá em Arthur Nogueira. Alô, Helena. O A321 decolando aqui de Campinas. Inédito, hein? Top, Samuquinha! Abração para o meu amigo André, tá aqui, hein? Aí! Alô, Pedroca! Cadê você, Pedroca? Vai pra você! Ele tá aí, se Deus quiser. A 321 decolou aqui, ó. Que top, hein? É isso aí, galerinha! Aí o Mickey chegando aqui, primeira vez aqui no VCP. Que da hora, vai para a Esté, hein? Alô, Esté, vai para você. Olha que bonito, primeira vez, hein? Ontem eu gravei a Mini. E agora é o Mickey. É o A320 Neo. É o azul. Pousou. Aí galerinha, ó. Mais uma pra coleção aqui, ó. Margarida. Aí só falta pra nós fechar com chave de ouro o Pato Donald. Ainda falta tudo, falta o pato. Olha que bonito, hein, Samuquinha. É o A320 Neo. Não, já baixou o trem de Já? Já. Ah, então ela vai esperar, hein? Se fosse bom se o azulzão arremetesse. Olha que coisa linda.
sozinha. Engraçado, em vez dele dar rabeta ser o Marfim, é o Margarida. Aí ela vai. Aí galera, é o Porto Seguro, ó. É o. Você não vai de cima, né? É. Ou é o Eduardo? Não, é o. Nel. O Nel. Olha, Nel com Nel. Olha o barulhinho do Margarida. Ó, tá bom. Ele levou 350, ó. Ó? Vai levar 350. Da hora. Ah, ele vai tatear. Vai levar, tá. O rei do avião tatear sozinho. Galera, se importa. Juntinho lá. Ali. Pois ali primeiro. Mas tá na hora do barulhão. Aí, ó. Nós nunca tem sorte pra ver. Hã? Nós nunca tem sorte pra ver ela, nós vimos ela hoje. Então. Ela já vai acelerar. Ou já tá no taxiway? Acelerou. Vambora, Margarida. Saúde. Saúde. Vambora. Aí galera, olha o Mickey aí, ó. Acabando chegando. Agora vai pegar ele indo embora. Olha o Mickey nas nuvens. Você colou o Mickey, a Margarida, agora é o Mickey. Aí está, ó. Dois! Olha o Mickey. Nossa, fila, cara. Nossa, que da hora, hein? Aí sim, hein? Aviação, isso aqui é um A320, hein? Na cola ali, ó, tá o E2. Nossa! Será? Arremete, arremete aí! Vamos ver! A estabilizadinha ali, ó. Aí galera, ó, pressão aqui no VCP Airplane, um ATR aqui e um E2 ali, ó. Olha o Mickey. Cadê a baleia? Cadê a baleia? Cadê a baleia? Nossa! Ah, vai tá bom hoje. Eu vou indo 767! Aonde? Não, olha o Airbus. Não. Galera, agora tá legal aqui. Olha o Mickey aí, ó. É o Mickey nas nuvens, olha o cheiro da querosene de Sabuquinha. Que da hora, hein? Ali é o 21. Ah, sim, ó. Acelerou o Mickey nas nuvens. Pressão, hein? Ao E2, ao E2, ao E2. O que tá tendo aqui, velho? Vem embora o Mickey. Olha o som da baleia. Aí, galera, quem tá chegando aqui, ó. É o 21. Vem embora. Acho que agora você tá precisando de um avião lá de Salvador. Então. Aqui é o 21 mesmo, mano. É? É o 21.
É mesmo, olha o tamanho. Não, é o 20. Da hora o solzão da Bahia. Acelera. A pressão D2. Ao A320. Vamos aqui no A320. Agora ele vai esperar, vou fazer um corte que ele vai aguardar o outro alinhar. Aí galera, ó, dois aviões desfilando. As duas baleias. É o Aviões e Ônibus aqui no VCP Airplanos. Primeira vez, hein? Caraca, tá louco. Nossa, 2E2, olha o rosa. Aí, Bia, vai pra você, hein? Ó, o 20 foi embora, hein? Mais uma. Que top! Nossa, podia decolar um atrás do outro, hein? Da hora, hein, rapaz. Não, hoje tá bom. Aí já foi. Caramba, hein. Ah, acho que eu já criei um nome pro E2 Rosa, velho. Ah? Acho que eu já criei um nome pro E2 Rosa. Baleia Rosa. Vou embora, hein. Vou embora o primeiro azul baleia. Baleia azul, né? Galera, 4 a 5 aviões na sequência, hein? Vai! Olha lá a curva do rosto! Até agora vai. Olha, ficou olhando pro bicão dela, ó. Tem um bicãozão bonito. Lagareta. Ó, já tô vendo o bico dela ali, ó. Essa é a Margarida, a rosa. Calma, tô vendo uma luz. É ela. Chegando, Lavinha. Eu vou ver aqui, ó. Mas
assim ali. A margarida aí, que top, hein? Olha o olho. Olha a boca, olha. Olha o bicão dela aí, Lavínia. Nossa, olha o outro aqui, ó. Ele vai voar. Vai. Nossa, ele vai matar a margarida. Você viu a margarida bonita, né? Já apareceu um monte de desenho? Já, tem um pato Donald aí. Ele tá vindo? Eu tenho que ver se ele tá vindo pra cá. Posso nem ver agora. É o E2. Nossa, agora de tarde eles ficam bonitos, hein? Olha os farol. Ah não, o foguetinho tá ali lá atrás, ó. Ah é? Aí lá na pista. Nossa, que bonito, hein? Acelerou! Nosso último dia aqui em Campinas. Nossa, que top, hein? Olha o um vindo ali, o Neo. Aí, galerinha. Só faltou ele aqui pra coleção. Olha o pato Donald aí, ó. Passando em cima aqui, ó. Que da hora, hein? Nada. Só faltava ele, hein? É o Natal. A VCP.
Show, hein? Ozou.